beleza? Como aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para o segundo episódio daquela série que vocês amaram demais, que vocês comentaram muito. Hashtag Magia. Falando nisso, já comenta de novo. Hashtag Magia. Que é muito importante fazer bem que vocês gostam aqui da nossa série. Magia, meninão. Pelo amor de Deus, o negócio aqui tá tenso, hein, gente? Olha, a gente fez aqui algumas coisinhas. A gente não, né? Eu queria agradecer ao John Jones. John Jones agora. John Jones, vem cá pra eu te agradecer. Obrigado. Então, gente, preciso agradecer ao John Jones, porque foi ele, o arquiteto, o engenheiro que fez toda a casa, gente. Ficou muito bonita. Eu gostei pra caramba mesmo, o John Jones. E foi ele que fez. Ah, eu quero te mostrar uma coisa, meu querido. Vem aqui comigo. O que que, que eu queria mostrar pra você? É aqui comigo. Ô, não, eu vou querer te mostrar. Tá em projeto ainda, mas já vai ficar pronto. Ó, meu queridão. Quem vai dormir? Ô, Johnny, quem vai dormir aí? É claro, eu, né? Não, eu quero dormir aqui também. Acho que aqui é bem mais digno, né? Porque, tipo... Ó, vem cá. Gente, a gente tá dormindo todo no muquifo aqui, velho. Tá dormindo todo mundo junto, ó. Todo mundo dorme junto. Vamos aqui, ó. Vamos concordar que isso aqui a gente terminou, né, Copo? Porque era um muquifo do Alexei. Tá menos muquifo agora, né? Pois é, a gente começou e o John Jones foi lá e colocou os retoques final, tá ligado? E pra quem tá perguntando aí do Alexei, gente, Alexei foi pra festinha e aí, tipo... Não veio gravar aqui magia com a gente, né? Tipo isso, foi isso que aconteceu, gente. Alexei foi pra festinha. Gente, vocês ainda falam, porra lá, né? Fecha a cara de vocês, menino. Pois é, mas vai sim, John Jones vai empurrar a coxa, pra quem não sabe, entendeu? O negócio é ter isso com o John Jones, viu? Ele vai e ele adora empurrar a coxa com três meninas, em especial. Três meninas. Tá, gente. Vocês acham que não dá pra combar aqui? Nós temos um problema, gente. Eu tenho que contar pra vocês que o nosso amigo está infectado. Ah, como não fala assim, você vai me chamar de doente agora? Ó, enquanto a gente estava minerando, ficou de noite, né, gente? Nessa de ficar de noite, eu olhei pra cara do John Jones. John Jones virou um lobisomem. Mano, eu caguei nessa hora, porque, tipo, você olha do nada um lobo do seu lado. Eu nem sabia que era ele, eu comecei a atacar ele. Qual só um isso? Gritinho fino, viu? O Cole deu um gritinho fino. Não, não foi tão fino, não. Você cala a boca. Pois sim, pois sim. Mas, mano, John Jones é um lobisomem agora, gente. Não precisamos urgentemente encontrar a cura pra ele. Pensando nisso, gente, a gente fez aqui algumas coisinhas total, ó, e temos aqui esse negócio que é o Wolfbane, né? Se eu vim aqui e digitar o Wolf, ó, é o Wolf alguma coisa, ó, é isso aqui, gente, é isso aqui que a gente vai precisar fazer, tá ligado? O que acontece, gente? Olha só, é isso aqui que a gente precisa fazer, mano. O negócio é tenso, tá ligado? Então, ó, a gente vai precisar de três negocinhos que a gente já tem, uma pepita de ouro, também vamos precisar desse Fermented Spider Eye, olho de aranha esquentado, se não me engano, e o vidrinho aqui, tá? Então, é mais ou menos isso que a gente precisa fazer. Então, isso aqui é muito fácil. Só que, John Jones, antes de você virar o lobisomem... A gente não vai precisar ir pro Nether não, né? Não, graças a Deus, que eu não quero ir pro Nether nem ferrando. Então, tá, ó, eu vou fazer esse negócio aqui agora. Eu não sei se a gente tem olho de aranha aqui, ó. Acho que a gente vai ter que ir atrás da aranha, gente. Vamos fazer o seguinte. Toma, Cole. Você tem? Pega ali. Não, aqui, ó. Carne? Aqui atrás de aranha, meu querido. Eu já tinha... É, vamos ver se a gente encontra alguma aranha por aí, né? E a gente vai lá e faz. Porque o que acontece? Nós temos que ir atrás das vilas, né? Eu quero encontrar vilas pra ver se tem ferreiro, pra ver se a gente encontra umas arminhas melhores. Porque nesse mod tem muita coisa que dá pra gente explorar aqui, tá ligado? Então Cole! A gente... O que foi? Você marcou o waypoint aqui na casa? Marquei. Tem um waypoint gigantão aí, ó. Home 1. Ah, eu... Fique tranquilo, John Jones. Jamais eu deixaria de marcar tudo tal. Aproveitando, Johnny, se você encontrar mais, você já pega, mano. Ó, aquela ilha ali, gente, esse bioma é o bioma dos vampiros, tá? Nesse bioma o negócio é tenso porque fica tudo obscuro e tem os vampiros lá. É o único bioma que os vampiros não ficam expostos ao sol. Então é um negócio bem tenso, né? Você vai querer ir lá, Cô? Não, não vou pra lá não, tá louco? Tá louco? Ó, a galera de casa, Johnny, tava falando pra gente que a gente podia virar vampiro, lobisomem e tal. Muita gente pediu pra gente virar isso aí agora. Só que, por enquanto não, gente. Eu quero pelo menos explorar um pouco da magia para depois a gente montar a nossa alcateia de lobos, ou então fazer o nosso grupo de vampiros, entendeu? Só que daí a gente vai ter que montar uma casa, vamos fazer tudo bonitinho, tudo certinho, um cantinho dos inscritos que tá pra chegar, e a gente faz tudo isso aí. O que foi, Jojo? Cole, você vai trazer o Valdomiro híbrido? Valdomiro vai vir. Valdomiro, eu não sei o que, ele vai ser. Não, Cole, não traz ele. Valdomiro é muito bom, mano. Pra quem não conhece o Valdomiro é um deus da série. Faz o seguinte, ó. Quem conhece o Valdomiro, vocês vão ter que votar. Se vocês querem Valdomiro Lobisomem, vocês colocam Valdomiro Lobisomem nos comentários. Se vocês querem Valdomiro Vampiro, vocês digitam Valdomiro Vampiro aí nos comentários, tá? Então, vai depender de vocês. Vocês têm que comentar aí o que vocês quiserem, vai ser lei, tá bom? Ou então, se vocês quiserem Valdomiro Mago, vocês comentam hashtag Valdomiro Mago, porque daí a gente coloca aí o Valdomiro como mago, tá? Mas Valdomiro vai voltar, porque Valdomiro é um rei das séries aqui, né? Agora, John, não tô encontrando nenhuma aranha, mano, ferrou. O pior, né, Cole? A gente não tá achando nenhum mob. Será que... Ó, tem uma caverna aqui, pode ter, hein, Cole? Vem aqui.
Vamos. Ainda bem uma caverna, não. Eu acho que pra cá é uma caverna. Vem aqui. Aqui, oh. Cole. Ah, eu não vou deixar carvão pra trás nem ferrando, que a gente precisa muito de carvão. Ih, não é nada não, Cole. Aqui deixou bem... Ó, eu vou pegar aqui, ó, é carvão também, porque eu tô achando carvão aqui de cabeça. Pega tudo, ó. Minha picareta já tá indo embora. Foi um monte de picareta embora, gente. A gente deu aquela minerada bem de leves, tá ligado? Porque a gente precisa juntar recursos. Joe Jones, encontrei mais aquela planta! Mais aquela planta lá pra... planta? Pro vírus do lobisomem, pra gente não virar lobisomem quando a gente não quiser. Como você fala vírus, parece que eu tô doente, mano. Mas não você fala tá assim. Doente, o lobisomem te mordeu, e você foi pego pelo vírus do lobisomem, tá ligado? Eu tô mais forte, Cô, eu tô mais forte. Não, Joe Jones, não podemos ser um lobisomem dentro de casa. Vai que é tipo Teen Wolf, como a galera tava comentando, quando você acaba de virar lobisomem, você fica louco e vai querer matar a gente, vai ficar sentindo fome. Ah, mas isso é só na lua cheia, Cô. Isso é só na lua cheia. Não, não importa. Eu não confio não, John John. E você não confio. Qualquer momento de raiva, você pode dar louca aí e querer matar nós. Ah, só o Alexei. Tá bom? Alexei, eu concordo em matar ele, John John, porque ele deixou a gente aqui sozinho. Foi pra festa. Oi. Sabe por que não vale a pena matar o Alexei de lobisomem? Por quê? Ah, ele pode virar lobisomem. O bicho é magrinho, não dá pra nem pegar as cards. É verdade, não tem nem card, coitado dele. Vai, deixa ele, bichinho. Eita, Cole, tem os caçadores de vampiro aqui, hein, bicho? É, tenebroso esses caras aqui. Ô, mano, esses caras aqui é muito hardcore, viu? Se a gente virar vampiro, eles vão atrás da gente cucão. Tipo, cucão mesmo, entendeu? Tipo, com o sangue do zóio. Ô, John Johnny, você foi embora, mano. Eu não tô nem olhando pra onde você tá indo. Você já tá indo embora, nem me espera. Não, eu tô te olhando, mas eu tô olhando por cima aqui, não, ó. Você tá vendo? Você não tá me esperando. Cadê você? Eita, Berg! Gente, tá ficando a noite, ferrou. Olha lá, John Jones. Ai, Cô, eu tô me sentindo estranho. Olha, Cô. Se você virar lobisomem, você pode atacar aquele castelo ali, ó. Encontrou uma vila, John Jones. Vamos lá na vila? Cadê você, Cole? Ô, Joe Jones, eu tô achando muito estranho. Não tá spawnando mob, mano. Eu não sei, tá, mas tá, deixa eu dar uma olhada aqui no ESC. Tá aqui, ó, dificuldade normal. Clica aí no ESC pra você ver. ESC e vai em options. Tá normal a dificuldade. É, a dificuldade tá normal. Cole! Que foi, Joe? Cadê você, Cole? John Jones. John Jones. Cole. Ai, cadê ele, mano? Peraí que eu tô com medo, ele tá vindo. Ele virou lobisomem. Johnny, não me ataca, eu não quero virar lobisomem também. Para de graça. Cadê ele, mano? Não tô vendo. Você, Cô, me ajuda. Deixa eu olhar aqui. Você viu? Meu Deus, Johnny virou lobisomem de Ray-Ban. Oi, Cô! Peraí, esse óculos tá muito apertado, tá? Vou colocar skill, eu sou do lobo. Nossa, Johnny, e aí? Você fica com velocidade, você fica com o quê, mano? Ó, eu tô com super pulo, ó. Ah, agora força também. Vem cá, Jones, vem cá. Vamos fazer o seguinte, ó. Deixa eu fazer um MLG aqui. Eu nem sei se eu vou conseguir fazer. Pulei errado. Ô, louco, hein, Cole. Não, pulei certo. vem cá. Johnny. Você tá... olha aqui pra mim. Tá vendo? Tá ouvindo? Ó, não me... Johnny, você chamou outro lobisomem, Johnny. Você vai estar chamando lobisomem pra nós. É sério? Eu acho que você chamou. Oh, que lugar é esse aqui? Eita, perto, corpo! Que é isso? Eu não vim aqui, calma. Calma aí, mano. Eita, é forte, hein, Cole? Eu não tenho regeneração, não. Miserável. Nossa, eu vou morrer, Cole. Come ajuda, Cole! Ai, caramba, ferrou! Porque caramba, ai, Cole! Foi embora, Johnny, foi embora. Eita, perte, que bicho forte da... Ô, Johnny, você como lobisomem tá uma caca, entendeu? Não prestou, você como lobisomem. Não, é porque eu preciso upar meus... Não quero virar lobisomem, que o lobisomem é fraco. Ah. Gente, deu um bugzinho aqui daquele jeito, entendeu? E acabou crashando o joguinho, mas voltamos. Estamos mais vivos do que nunca e travando, como sempre. Então tá, Jones, aonde você tá? Você acabou morrendo e spawnou aí na casa? Tô chegando, Cole. Não spawnei na casa. Meu Deus, gente, tem um lobisomem gigante ali. Aonde, Cole? Ali na frente, ó, tem um lobo gigante. Ah, eu tô vendo. Corre, cuidado! Oi! Johnny, acho que o lobisomem tá vindo pra cá. É, então, vamos correr. Ele tá ali, você vai... Johnny, você vai em cima dele. Você vai lá pra cima dele, você vai brigar com ele. Que olha eu quero... lá, ó, meu grito de guerra. Vacimo, Cole. Eita, ele vai vir pro fight. Peraí, deixa eu olhar de longe. Eu fight. Ah, Cole, socorro! Tem mais! Socorro! Eu vou embora. Tá me ajudando. Vai, bro, vai, me ajuda! Let's go, vamos contra esse globão aqui, meu queridão. Vem, só vai. Matamos, Cole! Matou? Não vem, porque esse lobisomem vai te atacar. Tô indo aí. Ele não atacou você? Não, aquele ali é meu amigo. O nome dele é José Esbaldo. Olha aqui, Cole, que dropou. Ele dropa...
Caramba, maçã dourada, muito bom, John Johnny. Vamos fazer o seguinte, vamos pra casa? Cadê? A nossa casa é... Você já viu que eu sou o Dr. Lobo? É, bem horrível, né? Mas tudo bem. Vai. Olha, até me deu vontade, assim, de virar lobisomem, mas eu acho que eu vou deixar pra depois, tá ligado? Então vamos lá, Johnny, você vai ser curado, porque você está com o vírus do lobisomem. Não, Cole, por favor, a gente nem achou a aranha ainda, besta. Ah, é verdade. Ah, Johnny, e agora pra encontrar essa aranha, mano? Vai dar trabalho. Cole, tem vampiro aqui na frente, hein? Ah, não, vampiro não, vampiro eu nem sei olha como é. Olha a casa aqui, Cole, olha que perto. Eu também quero aqui tão perto. Eu sei, tá marcado em point, burro. Olha a casa aqui, olha que peste. Eu nunca vi isso na minha vida. Precisa falar a peste porque meu cara. Ah, o zumbizinho do cão. Ah, o zumbizinho bebê. Ah! Olha, Cole, matei uma aranha aqui em cima da casa. Aí, peguei, beleza. Peguei o olho dela. Peraí, tô indo aí, peraí que eu tô indo aí. Então coloca já pra ferver aí, porque agora John Johnny, gente, vai parar de ser. Lobisomem. Não quero, Cole. Por favor, deixa eu ficar de Johnny, é a nossa decisão. Por enquanto, favor, nós seremos lobisomens. Cole. Depois a gente vai virar, tipo, uma alcateia, tá ligado? Mas por enquanto. Não, Cole, por favor, mano. Sem lobisomens por enquanto, John. Sem lobisomens por enquanto. Não, Cole, por favor. Não queremos correr risco de vida. Inclusive, você estando como lobisomem, se você bater em mim sem querer, eu acabo virando lobisomem também. Isso vai ser muito chato, eu não quero virar lobisomem agora. Deixa eu te bater um pouco. Não, bater. Johnny, para de graça. Para de graça, sem graça. Vamos lá, ó. Vou pegar isso aqui. Não chama atenção não, Johnny. Se você chamou o lobisomem pra cá, você vou vai ver, chamar, você tá ferrado. Vou chamar o lobisomem pra cá, viu? Vou dar na tua cara, é isso que eu vou fazer, mano. Ó, vamos lá. Precisa esquentar os vidrinhos aqui, gente. Vamos lá esquentar os vidrinhos pra gente fazer nossos potinhos. E daí a gente já consegue fazer aqui a poção para o John Johnny. John Johnny agora não, vai... Não, Cole, eu não quero... Cole, se você me forçar a fazer isso... John, isso é temporário, meu queridão. É muito, é temporário. Depois nós vamos virar uma cateia de lobisomens, entendeu? Os mais tops dica do baile, beleza? Para de chamar atenção. Eu vou pegar coisa de prata pra matar você. Não, é ouro, burro. Ah, não, ouro é vampiro. Se eu não me engano, eu acho que é prata, sei lá. Prata, prata. Ouro é vampiro. Começou a chuva maluca. Gente, eu vou diminuir o barulho da chuva. Porque, mano, faz muito barulho essa chuva aqui. Beleza, ó, Johnny. Ah, como eu não quero, mano. Mas, Johnny, você não tem que querer. Eu quero continuar sendo lobisomem. aqui. Ah, precisamos de ouro. Vou continuar fugindo pra lua. É, aproveita aí seus últimos momentos. aproveita aí. Ô, Cole, sabia que eu sou um lobisomem style? Ô, louco, eu percebi. Nossa, Johnny, o que é aquilo ali embaixo? Aí. Trouxa! Não deu certo, velho. Que ódio, mano. Você é muito burro. Eu poderia ter atacado naquela hora, né? Ai, meu Deus do céu, fiquei bravo agora. Tá, não lembro mais. Rabinho? Eu não sabia que eu tinha rabinho. Lógico que tem, fião. Lógico que tem. Vamos lá, é aqui. Aí a gente coloca esse aqui. Johnny, não prestou. Não foi. Cole, você tá me vendo? Cadê você, Cole? Cole, me ajuda. Bugou. Cole! Que é? Cadê você? Me ajuda aqui. Eu tô dentro da casa. O que você fez? Meu Deus do céu. Você tinha virado um cachorro do nada. Você virou um Master Lobisomem. Como assim? Não, Cole. Eu vou, mano, te bater. Ele não toma knockback, mano. É muito forte. Cai fora! Deixa eu tentar fazer. Deixa eu tentar fazer. Cadê? Não, peraí, tá dando algum bug. Se não der certo, eu vou ter que desistir, John Johnny. Ah, não, Que é por causa. Deixa eu ver o que você fez. Eu fiz caquinha, Cole. Glass Bottle. Eu não sei fazer isso aqui, esse Glass Bottle. Eu sei. Eu sei. Eu fiz caquinha aqui, ó. Ah, Johnny. O que você fez? Quebrei um vidro. Tá, peraí, eu vou tentar mais uma vez, ó. É assim, a gente faz assim. A gente vem pra cá e coloca a pepita aqui. Ou é ao contrário? Não é, gente. Tá certo. É exatamente desse jeito, mano. Não, Cole. Ah. Me dá aí as coisas. Deixa eu craftar. Me dá aí. Ó, precisa do potinho. Você já fez o potinho? Já tá tudo aqui, ó. Vou dropar tudo pra você, ó. Tem um potinho, um negócio de lobisomem, isso daqui e as pepitas. Tá, certo. Ah, eu tô preocupado. Eu tô inquieto, Johnny. Eu tô inquieto, porque se aqui, não der certo... Vê aí, ó. Eu tô fazendo, mas certo. Se não der certo qualquer coisa, você vai ter que ser lobisomem. Eu não sei o que eu vou fazer, mano. Não sei. Uma pepita de ouro e... Cadê? Isso aqui, ó. Os três negócios, entendeu?
Wolfbane. Ah, eu não quero não, Cole. Deu certo pra você? Deu, mas eu não quero. Sobrou coisa aqui, me dá. Vai. Eu não vou. Não vou virar. Não, Cole. Cadê a poção? Me mostra a poção. Tá bom, vamos fazer o seguinte, Johnny. Olha só, gente, vocês aí de casa, o voto vai ser de vocês, tá bom? Eu tô querendo que o Johnny não vire lobisomem, porque em algum momento ele vai fazer eu virar lobisomem, que ele vai me acertar sem querer. Sem contar que ele fica muito mais forte do que a gente. Isso não é legal, porque a gente tá fraco. Como se... Johnny. Sai com velocidade? Não. Sai! Para de graça. Não quero virar lobisomem agora. Então, gente, vamos fazer o seguinte. Eu vou fechar a porta, porque ele vai chamar o lobisomem aqui. Vou fechar a porta. Então é o seguinte, vai desvirar. Se vocês querem que o Johnny continue como lobisomem, vocês vão ter que digitar 1. Se vocês querem que ele deixe de ser lobisomem com a poção que a gente fez hoje, vocês digitam 2, beleza? Então vocês comentem embaixo, que é muito importante só pra eu saber, tá? Porque daí a gente faz o que vocês querem, tá? Ok? E aí vocês vão ter que votar, vocês vão ter que fazer aí. Então o voto agora só depende de vocês, tá? Mas é o seguinte... Esse vídeo vai ter que ficar por aqui, eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, faz o seguinte, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, que é muito importante pra saber que vocês gostam da série, tá? Não esquece de comentar aí 1 ou 2 pra gente saber se vocês querem ou não querem que o Joe Jones desvire lobo. Joe Jones, o que você quer? Não, eu quero ficar de lobinho. Querendo é poder, menino. Vamos lá, vamos ver. Filho da mãe. Então comenta aí, gente, que é muito importante, tá? Comenta aí também pro Alexei, né? O que vocês acham do Alexei? Não tem gravado pra festinha, gente, deixou a gente gravando aqui. Foi uma baladinha enquanto o Jonizinho levou o povo sozinho. É isso aí, gente. É isso aí. Mas é isso, gente. Vamos à tumba. Ô, Faraó, voltar pra tumba. Valeu, falou.